Rapaziada, 3, 2, 1, vai! É voado! Bora, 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 bora! Silêncio, tá todo mundo escutando vocês, hein? Então, vem ali. Bora, espera o passar um pouco. Vocês podem sentar que aqui tá difícil. Só que, ó, daqui vocês podem pegar pelo jardim, subir as escadas. Vocês podem subir aqui por dentro, ó. E aí por aqui, ó. Aqui nesse mapa tem acesso pra todo mundo lá dentro. Rapaziada, aqui a gente tá num lugar muito bom, juro. Um dos melhores bagulho do coisa. Vai vir cara dali. Tem que cuidar aqui o mato, porque vai vir mato. E os cantos, mano. Tipo, de trás ninguém vai pegar nós. Ninguém vai vir por aqui, tá ligado? Só vamos ter que cuidar as portas e o mato. Só. Vamos cuidar. Depois a gente caça as maletas. Porque quanto menos a gente tiver, não é matar alguém que vier. Você, como é mais habilidoso pra caçar, pode ficar protegendo a porta do mato. Rapaziada, é o seguinte, mano. Chegamos aqui na nossa base, já conversamos sobre os pontos estratégicos. A maleta está aqui. Nós temos que, mano, proteger ela a todo custo, todo custo. Ninguém pode pegar essa maleta daqui. Aí é o quê? E ali é o quê? Ó, a gente não sabe se veio gente pra lá. Certeza. Daqui, aqui a gente tem certeza que vai vir. Sim. Só que tem mais umas salas pra lá, tá ligado? Não, mais pra cá, nesse corredor aqui. A gente sabe que a nossa estratégia é de manter junto. Junto. Porque se não tiver nenhuma sala aqui perto de porta junto, é mais fácil contra-contar os caras. Isso. Vou fazer um teste. Meio que cada um testa sua arma aí pra na hora de atirar. Hã? Testou? Não, tá filé, hein? Meu Deus! Hã? Cuidado, cuidado. Fica aí, fica aí. Fica sempre num lugar, viado. Aqui eu já tô cuidando. Não sai do seu posicionamento. Ei, ele, ele, caralho. Oi. Hã? Isso, fica aí, nego. Mano, a gente conseguiu uma relíquia. Boa, mano. Boa. Ô, oh, de verdade mesmo, sabe o que eu tô achando? Que ninguém tá nessa parte de baixo. Ninguém, tipo, no corredor tudo. Porque alguém ia ter colocado a cara pra cá. Ou lá na frente também, tá ligado? Ali tem. Ninguém colocou. Tá lá em cima. Passou só. Tá pra cá, ele só passou pelo corredor. Quase que deu um tiro no cara. Eu tô com dúvida se tem gente pra cá. Sabe por quê? Os Ranger tá vindo aqui, indo e indo lá. Ou seja, a gente tá vindo aqui, mas tá aqui. E tá vendo se tem gente lá também. Tipo, pela lógica, tá ligado? Sempre tenta ser ágil. Na hora que você olhar e ver alguém, já volta, porque se ele atira, a bolinha não chega. A bolinha, ela vai e dá uma caidinha. Se você vê alguém, já volta, porque se ele atirar, quando te ver, dá tempo de você voltar. Porque nós tá aqui levar um tiro no braço, beleza? Ou na perna, mais um. Agora se ele morrer, ele só tem esse. E todo mundo vai ter. Ah, ele tá de escudo. Ele tá de escudo? O Gabi? Ah, isso. Bom, bom. Pensei que ele vai na cara, na coragem, e vira e toma um. Você é médico, viado, não morre não, pelo amor de Deus. Se você morrer, todo mundo fica sem vida. Mas foi bom, você viu o que pra lá? Quantas salas?
Uma só. Uma. Tá. Nós temos que colocar em vantagem. Tipo, nós tá aqui, ninguém vai vir atacar nós. Nós vai ter que atacar eles. Só que é, o cara que pegar duas maletas, ele não vai mais sair, tá ligado? Não vai. Deixa eu passar pra aí, bota. Tá esperando? Deixa eu passar. Um ranger. Dá a volta por trás. Eu vi tiro ali por cima. Oh, eu vou avançando com o coronado com o escudo. Vou avançando com o coronado no escudo de onde eu parei. Pode deixar. Aham. Pode ser. Vamos. Ô Gabi. Ô Gabi. Ô Gabi Ziboto. Nós vamos avançar, Nico. Você e o Boto fica aqui, cuidando da maleta. Não morre, que isso é nosso coisa. Se nós levar um tiro, alguém vai voltar aqui pra pegar você, pra levar lá. Nós tá aí com o escudo, né? Vai por trás que eu já vi um tiro pra lá. Então, vai ser top. É agora, hein? Na cautela, hein, Corona? Viado, se protege inteiro, viado. É, tá chegando aqui e você tenta de costa pra mim. Sim. Corona, você só morre se você querer, velho. Porque tira na perna, se você levar, não é pegar. Quer subir? Espera, eles estão descendo. Eles estão começando agora, tá ligado? Vai, Corona, puxa a frente. Pode puxar. Hã? Hã? Quer subir pra lá? Não, pra lá, pra esquerda. Pra esquerda. Vai pra ali. Pode ir até ali na frente, ó. Pode ir, eu já vi tudo aí, até lá na frente. Pode ir, pode ir. Ali tá limpo. Tá limpo. Viado, o corredor é horrível, mano. Eu já entrei, já entrei. Essa sala tá limpa. Essa sala já limpei já. Nossa. Hã? Nossa, não, vamos avançar. Deixa ele avançar. Saindo no corredor principal.
qualquer coisa atira e avança agora, fodeu, tá ligado? Vai, Corona. Corona, você tá com o escudo, viado, você tem que pegar a frente. Agora é nós e nós, Zé. Sai de escudo, coloca escudo, só o escudo, só o escudo. Não deixa ele passar pra lá. Hã? Tá. Vai passando. Bota a cara aí! Esse aí não bota mais. Direita, hã? Oi? Ele vai pra aquele lado ali. Só que a gente vai pelo meio. Porque não tem como andar pelo corredor. Só se for em porta em porta. Bora então. Hã? Ó, ele tá lá, ó. Tá lá, tá lá, ó. Tá vendo? Lá no cantinho lá, ó. Com a cabecinha lá embaixo. Uma dica, senhores. Combate em corredor, você cruza o tiro, da direita atira para a esquerda e da esquerda atira para a direita. Tem que ver, eu acho que a gente é melhor ir onde tá um pouquinho mais de gente, mais de guerra, porque eu acho que aqueles caras dali nem se mexeu, ela vai pegar todo mundo, tá ligado? Eu acho que ali, porque ali tá paradinho, ó, tá nem se mexendo. Pega o escudo e... Tá louco? Corona quando deu um tiro, viado. Coronado saiu pra fora, olhei pra ele, quando me deu um tiro na cabeça. Clisma. Olha a sombra da porta. Vê se tem gente. A sombra. Passou.
Segura, segura, Coronado, segura. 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 Levou o tiro? Tô no escudo? Levou. Hã? Não. Tá safe. Boa, boa, boa. Eu vi. Boa, moleque. Usa o escudo, mano. Boa, boa. Foi perfeito, viado. Isso aí. Viado, ele tava. Ele tava avançando, os caras saíram, pá, ensinar ele. Aquela. Passa porque ele tá pra lá, ó. Fica aí, fica aí. Matei, matei, matei. Vai sair, guerreiro. Matei. Vai, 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 Coronado. Aparece aqui, Coronado. Você tá com escudo, caralho. É só escudo, só escudo. Só escudo, Coronado. Isso mesmo, vai, dá na cara dele. Quem que eu matei mesmo? Fica aí, Coronado, fica aí. Boa, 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 moleque. Boa. Quem que saiu? Quem que saiu? Boa! Fica aí, viado. Que, ó, fica olhando as costas. Fica aí, Corona. Fica na sua posição, viado. Não sai. Não sai da sua posição. Não sai daí. Morto! Morto! Morreu. Obrigado. Não sai da posição. Tem um lá na direita, lá na última. Ô louco, acertei várias vezes no braço, não tem como curar. Morto, saindo, morto, morto. Morto, me dá arma aí, dá arma aí, dá arma aí. Me atrapou, dá arma aí, dá arma aí. Dá arma aí. Ah, eu tenho bala. Sai daí, Coronado. Sai. Ô, Reja, o que que faz quando a arma trava e eu fico sem? Viado, fica na sua posição aí. Ah, eu tô sem arma, viado. Viado, eu vou ter que descer lá pegar. Ah não, esse daí tá sem nada e o... Ô Gê, você carrega pra mim esse daí? Ah, já. Achei, já. Nossa, eu tô indo sem nada. Quer uma bandoleira? Não quero bandoleira, não. Não tô enxergando nada, velho. Meu olho chega a ficar vesgo com esse negócio. Eu fui o primeiro a acertar. Por causa que dele saiu da minha cara, eu fui a cara que eu levei dentro do peito. Vai, Coronado.
Alarma, alarma. Ó, eu vou olhar, não vou olhar nada, hein? Ranger passando! Ranger passando! Ranger passando! Ranger no corredor central! Ranger passando! Ranger passando! Ranger no corredor principal! Ranger descendo! Ranger! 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 Tá bem, não? Aham. Nossa, tá legal, hein? Tô gostando. Equipe! Aham. Equipe? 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 Cadê o Gabi? Aonde? Viado, seguinte, o bagulho tá da hora. Nós tá levando o bagulho. Coronado e o Clisma morreu, né? Mano, no fogo cruzado, matamos. Matei dois, o Coronado matou um. O Clisma levou o policial, o outro lá. Foi nervoso, né? Subiu tudo isso aqui, mano, sala por sala. Pateando tudo. Aqui pra baixo não tem nada. É só cuidar realmente aqui. É, tava no fogo cruzado, Coronado. É, matei dois, acabou o gás. Como acabou o gás, eu fui lá fora, carreguei, aí o Ranger me trouxe de volta. É isso. E na hora que eu desci, eu vim com o olho fechado, eu não vi nada. Não sei se tem gente descendo ou nada. Eu vim tampado. Mas é isso. Pra cá ninguém tentou descer? Pra cá ninguém tentou descer? Então, tem... Tinha gente lá naquela ponta, mas o fogo cruzado tá pra lá, ó. Hã? Perdeu. Tá com o Thiago agora. Então... Não, mano, mas aí o clima viu que o Coronado veio certinho. Não vou deixar isso aqui sozinho. Agora que o Diego volta por trás, mas eu tenho que tipo da dano. Então, nego, só que o time da Dani, eles estão quietinho lá. Tá todo mundo lá, ninguém foi lá. Ali já tá o bolo louco, um monte de gente já morreu pra todo lado. Ali tá tipo fácil de entrar, tá ligado? Porque ali vai ser 5 contra nós. Tá louco? Clisma morreu. Clisma morreu. O Coronado também, perdemos escudo. Aí acabou o gás, aí eu chamei o Ranger e encheu o cilindro, aí eu voltei pra baixo, não voltei na minha posição. Morreu? Hã? Morreu? E o Coronado? Também, perdeu o escudo. Onde tem gente? Tudo pra lá. Pra lá e aqui tá a Dani, só que tá o 5, não saiu do lugar. É só subir o corredor e virar à esquerda. A Ranger. Viado, aí o Clisma, mano, avançou tudo, viado. É muito difícil. Teve um cara que eu fiquei atirando. Eu tava tipo aqui. O cara tava aqui, ó. O cara tava aqui, viado. Eu comecei a atirar no ombro, mano, um monte. Pou, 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 pou. Foi onde que acabou o gás do meu bagulho. Onde acabou o gás e o cara não morreu. Aí o cara tava curando ele aqui, viado. Eu atirando na mão do médico e no ombro do cara. Nos dois, assim, ó. O bagulho tava vendo. E o cara não morreu. Aí acabou o gás e eu tive que sair de lá. Deixei o Coronado sozinho, só atirando. Hã? Não, foi no ombro. Mas eu dei vários, não dei um. No sovaco. E o Coronado? Ah, não sei. Ah, o Coronado levou um tiro no braço que ele tava de escudo. Aí ele ficou sem atirar. Aí o Thiago falou assim... Você quer que eu atire ou você quer morrer? Porque o Thiago ia vir de perto, porque ele tava de escudo, né? O bagulho vai ser o seguinte...